10h06 e a trilha aponta que está chegando aí Catulo Fernandes e a sua participação semanal aqui nas manhãs de quinta no nosso Bom Dia. Bom dia, Catulo, em tons pastéis hoje. Bom dia, a elegância aí do nosso apresentador. Não, nosso comentarista que está elegante aí. Outono é bom nesse sentido, né? Não precisa roupas muito pesadas e dá pra gente fazer uns looks bem invernais assim. Então, nossos ouvintes, internautas, espectadores do Arte, Cultura e História, bom dia Camaquã, bom dia região. A gente já pede escusas porque com essa mudança de temperatura, friozinho de manhã, muito sol, muito calor à tarde, a voz não é a mesma. Mas a gente traz notícias muito bacanas, projetos que estão sendo desenvolvidos. E esta semana, no Ponto de Cultura Barbosa Lessa, nós tivemos na terça-feira à tarde, em torno de 70 pessoas participando, sendo que 45 da escola Cepete Araju, onde este projeto, que já tem 10 anos, o Cadernos Fraternos, fez a sua exposição, preparativos para logo em seguida haver a entrega. Esse projeto em Camaquã tem uma equipe de voluntárias, da qual a Sônia Off, escritora, e a Guel Fernandes, artesã, fazem parte. Estavam lá todas as voluntárias, uma exposição muito bonita nas redes sociais e na própria matéria do Clique Camaquã. Vocês também podem acompanhar este projeto de solidariedade que tem sido realizado em Camaquã já há algum tempo e faz parte do Fraternidade Sem Fronteiras, que é um projeto mundial. Inclusive esses cadernos, eles vão muitos em todo o Brasil, todas as cidades que integram, os estados que integram, levam para o continente africano, por exemplo. Recentemente teve um grande grupo do Fraternidade Sem Fronteiras levando os cadernos aqui de Camaquã, que foram para o continente africano. E eles também produzem um calendário com fotos dos próprios voluntários, fazem durante esses eventos. Então, é uma parceria que para nós foi de muita valia, pelo fato do Ponto de Cultura ser focado nesse tipo de ação cultural social. E aproveitamos, né, com a aval da nossa Secretaria Municipal da Educação, a Escola Cepete Araju também pôde curtir o Cinema para Todos. O Ícaro Machado estava lá, exibindo sessão de cinema para a garotada, antes do piquenique cultural. E também o curta-metragem para as voluntárias do Fraternidade Sem Fronteiras, o curta-metragem da nossa Associação de Artesãos de Camaquã, Artesanato Mãos Solidárias. Então a gente aproveita sempre para fazer esses links, né? O projeto Cinema para Todos na região Centro-Sul, as escolas presentes, esse projeto maravilhoso do Cadernos Fraternos, e sempre com um piquenique cultural, dessa vez oferecido pelas próprias voluntárias do Fraternidade Sem Fronteiras. Então foi uma tarde extremamente agradável. Esteve por lá também a presidente da Casa do Poeta Camaquense, Ana Irene Moraes Silveira, professores da Escola Cepete Araju, monitores e toda essa equipe aqui que representa Camaquã nesse magnífico projeto, que já tem, como eu falei no início, uma década de promoção, e aqui em Camaquã ganhou força nesses últimos anos e certamente vai ter vida longa. O projeto Cadernos Fraternos, que o próprio nome já diz, né? É poético, inclusive, com esta linda sonoridade. E a leitura é fundamental na vida das nossas crianças, né?
dos nossos alunos, dessas parcerias que a gente tem com a Secretaria Municipal da Educação no Cinema para Todos. Com certeza nós estamos agregando a questão pedagógica, a questão da disciplina de sala de aula, e os professores que estiveram lá, todos receberam a obra Antologia Capocã, 35 anos, assim como a equipe de voluntariado. Fica esse registro desta importante ação cultural e social que vem acontecendo em Camaquã. E nós também já estamos, a nossa programação do Cinema para Todos já está bem adiantada esse ano, com muitas sessões, não só com a Secretaria Municipal da Educação, mas também abrindo espaço para os CRAS, abrindo espaço para entidades, escolas de toda a nossa região Centro-Sul. Já estamos em contato com Arambaré, secretário da Educação, Arildo Couto Borges, pretende trazer cerca de 500 alunos para participar durante o ano do Cinema para Todos. E tivemos também uma parceria com o IFESUL, professor Edson, começou agora também o Cinema Debate com estudantes aí já de cursos mais elevados, com os debates muito importantes sobre o cinema brasileiro. E a semana que vem nós temos, com a Secretaria Municipal da Educação e Desporto, nós temos no dia 17, então, a escola AEMEI Ceci Ribeiro, 70 crianças, filmes infantis. As escolas podem sugerir também, a Secretaria, a supervisão da Secretaria faz sugestões de filmes que gostariam de apresentar, e a gente corre atrás e proporciona. São das 120 sessões, nós já realizamos desde do ano passado, já temos aí mais de 40 sessões já realizadas, e em breve também faremos sessões com filmes que estão em cartaz nos grandes cinemas do Brasil, sessões abertas ao público. E aí essas sessões serão no sábado e no domingo. E sempre com aquela qualidade que o Ícaro Machado proporcionou, super telão, com equipamento de sonorização totalmente remodelado, com poltronas estilo cinema, altíssima qualidade, com muito conforto para os espectadores. E esta semana a gente tem o assunto principal, Eduardo, não poderia ser outro, né? Que foi este grande acontecimento televisivo, digamos assim, com a divulgação para todo o Brasil e agora com o advento da internet em nível mundial, principalmente um programa que é tradicional da Rede Globo Televisão, que é o Globo Repórter. E o Globo Repórter, então, já havia feito essa parceria com as suas afiliadas, e a RBS TV já havia estado em Camaquã para gravar no CTG Camaquã o estilo das danças tradicionais de Paixão Cortes e Barbosa Lessa, que é o que marca a cultura e o folclore junino do Rio Grande do Sul. Qual seja os peões, com a pilcha tradicional gaúcha, e as mulheres, as meninas, com os tradicionais vestidos de prenda. Então foi bastante elucidativo, porque as afiliadas de outros estados, em particular no Nordeste, mostrando a indumentária caipira, o estilo do sertão, do interior paulista, do interior de Minas, Goiás, e o Rio Grande do Sul com esse contraste. E estava maravilhosa a invernada do CTG Camaquã, mostrando com muita qualidade, com muita delicadeza das suas prendas e o conjunto dos casais, uma coreografia extremamente bonita, com uma indumentária muito colorida,
fizeram realmente a gente se sentir orgulhoso da cultura aqui do nosso estado do Rio Grande do Sul. Camaquã Terra Farroupilha, representando todo o nosso estado. Esta grande repórter, o Eduardo, que fez parte dessa equipe e que na época a gente sempre procurava acompanhar, né, parando ali aqueles momentos. Eu não preciso ter muitas atrações, porque eu já sou bastante... Eu e a Guel, a gente assiste Jornal do Almoço direto, né? É um programa que a gente gosta muito. E na época, as aparições ali durante toda a programação da RBS do Eduardo Costa, a gente, um camaquense representando lá a nossa gente, né, na principal TV do Rio Grande do Sul. E essa repórter, a Isabel Ferrari, a gente acompanha muito, até porque ela faz a agenda cultural todas as quartas-feiras, né? E ela foi de uma sensibilidade imensa, a reportagem. Inclusive já enviei até uma mensagem para ela. A gente tem acesso direto na RBS, principalmente com o pessoal dali do Galpão Crioulo, com a Fran Brits, que é a produtora. E as entrevistas que foram feitas com a Betina e o próprio Hélio Copes, que é da época, o início da Fogueira Gigante, que começou lá com José Cândido, em 1992, ele que foi o idealizador dessa proposta, desse projeto. O Hélio Copes também fazendo a sua participação, foi assessor de imprensa na época do prefeito José Cândido. E as doceiras também mostrando toda a qualidade das comidinhas típicas juninas. E essa figura maravilhosa que é a Ju dos Quitutes, né? Inclusive tem uma matéria especial no Clique Camaquã, contando toda a história dessa participação do CTG Camaquã e dos camaquenses no Globo Repórter. A Ju dos Quitutes, lá do Boqueirão, a Guel, que faz artesanato com os projetos Mãos Solidárias e outros projetos voluntários, já esteve lá nesta região, onde estas doceiras que representam a cultura, porque a doceria, a gastronomia e a culinária também fazem parte da nossa cultura brasileira, regional, do Rio Grande do Sul. E aqui de Camaquã temos grandes quituteiras, grandes doceiras, e a gente manda aí um grande abraço, então, para todos os participantes que, com certeza, deram um grande brilho a este programa dedicado às festas juninas. E não poderia ser diferente. O que trouxe a equipe da RBS para Camaquã foi o diferencial da fogueira dentro d'água, né? A única do Brasil. Foi confirmada, não só do Rio Grande do Sul, mas a única do Brasil. E sempre quando se fala em fogueira, a gente lembra, evidentemente, dos santos padroeiros. São Pedro, São Paulo, que é dia 29 de junho, Santo Antônio, dia 13, e o nosso padroeiro de Camaquã, São João, que é 24, feriado municipal. Um grande evento organizado pela Secretaria de Cultura, Turismo e Eventos, está sendo preparado lá na nossa prainha para o dia 21, com muitas atrações, diversas bandas, músicos locais, inclusive o Capitão Faustino, que foi um dos que abriu, juntamente com o Bruno Aires na gaita, foi um dos destaques da abertura do Globo Repórter, fazendo uma trova saudando as festas juninas, o padroeiro de Camaquã. Então, a gente saúda com muita tranquilidade que durante o programa do Globo Repórter, a equipe de produção teve a sensibilidade de colocar um historiador que ele participe de várias atividades das secretarias de
de cultura pelo Brasil, e principalmente ele é um convidado especial da Rede Globo, da própria RBS, para falar de temas históricos. Já assistimos várias vezes o Luiz Antônio, que é uma figura assim, que a gente, assim como o Peninha, o Eduardo Bueno, a gente acompanha muito pelo YouTube, e ele falou sobre as bandeirinhas de São João, a origem, e também dos formatos das fogueiras. Fogueira de São João, formato redondo, circular, a fogueira de Santo Antônio, que é a que nós temos lá na prainha, fogueira quadrada, popularmente conhecida como chiqueirinho, e a fogueira de São João com a sua base redonda, que é feita todos os anos na Igreja Matriz. Aproveitamos também para convidar todos os camaquenses, reforçar o convite da paróquia São João Batista de Camaquã para a tradicional novena que está transcorrendo todas as noites na Igreja Matriz e que vai culminando, né, dia 23 com o acendimento da fogueira de São João. Aqui a câmera pode pegar, Eduardo? Pode aproximar um pouquinho mais. Aí. Da obra Festejos Populares do Paixão Cortes. Pode subir um pouquinho. Aí está perfeito. Aqui nós temos, isso é história, isso é folclore, nós enviamos para a nossa Secretaria da Cultura e Turismo. Todos os secretários que ali chegam, a gente procura mandar esse material para que todos tenham acesso à questão cultural, à questão folclórica, e principalmente porque está envolvido um camaquense adotivo nessa grande pesquisa que o Paixão Cortes e o Barbosa Lessa fizeram. Bem acima, a fogueira de Santo Antônio, quadrada, que é a fogueira que está na prainha. No meio, a fogueira de São Pedro, triangular. E abaixo, com a base circular, a fogueira de São João, que é o nosso padroeiro. Então, a gente sempre procura, como eu já falei em outros programas, né, ouvintes, internautas, espectadores, jamais a história que eu e o Dr. João Máximo, principalmente ele, deixou esse legado para Camaquã, sempre de acrescer, de contribuir, sempre, e jamais no sentido da desconstrução, como existe um grupo importante de historiadores, e nós respeitamos, que eles têm uma ação muito forte, histórica, da desconstrução de muitas coisas que estão erradas na história do Brasil, do Rio Grande do Sul, e que nós não concordamos com essa palavra. A gente prefere a reinvenção, que é um legado do Barbosa Lessa e do Paixão Cortes. E aqui cabe abrir um parênteses, o tradicionalismo, toda essa cultura que nós temos hoje, o CTG Camaquã se apresentou no Globo Repórter em virtude desse resgate que o Paixão Cortes e o Barbosa fizeram com a criação, a idealização do movimento tradicionalista gaúcho e do CTGs. Primeiro CTG, o 35, como todos sabemos, e que hoje os CTGs estão espalhados pelo mundo todo. Nos Estados Unidos, na Europa e inclusive na China, países asiáticos, onde os CTGs fazem história através dessas duas figuras maravilhosas, Paixão Cortes e o camaquense adotivo Barbosa Lessa. Então, a gente encaminha sempre. Ontem ainda pelo WhatsApp conversamos ali com o diretor de Cultura, o Chico Lopes, e a solução é bem prática, nessa proposta da reinvenção e não da desconstrução. Como a nossa fogueira, que foi idealizada pelo ex-prefeito João Carlos Machado, que trouxe a proposta do Zé Cândido, ele acrescentou, ele trouxe para a prainha, num espaço que tinha muito mais visibilidade, um espaço onde teria muito mais público, e na época eu fui um dos que concordei plenamente com essa mudança, porque é uma mudança para melhor, e a gente sempre tem que procurar os prefeitos que chegam não desconstruir
o que os outros prefeitos criaram, e sim dar continuidade e aprimorar. E, nesse sentido, o José Cândido e o João Carlos Machado, que foram adversários políticos, mas que sempre tiveram essa preocupação de manter viva a história de Camaquã, e um sempre acrescentando alguma coisa que achava importante. Cada um tem o seu toque na sua administração, tem o seu jeito de gerir, tem a sua maneira de gestão. Então, a fogueira na prainha, dentro d'água, realmente foi uma grande iniciativa daquela gestão. Mas, na época, não se pensou nessa questão folclórica. E aí a fogueira quadrada persistiu por algum tempo. E eu saúdo com muita veemência a secretária Marla Lessa Crespo, que, atendendo, né, a nossa sugestão, a Marla foi uma das secretárias que teve uma iniciativa muito simples e nada onerosa. Em cima da fogueira de Santo Antônio, esta serviu de plataforma e foi feita uma fogueira de São João, uma fogueira redonda, e que depois ela não teve continuidade, mas foi uma atitude extremamente simples e que contemplou o nosso padroeiro, e sem deixar aquele imaginário popular que já tinha, a fogueira de Santo Antônio já tinha sido abraçada pela comunidade camaquense, mantendo então as duas fogueiras. E neste ano, inclusive, eu encaminhei à Secretaria Municipal, que está de retorno à Cultura, Turismo e Eventos, e que tem uma equipe maior agora a serviço da história, da cultura e do folclore camaquense, que a gente também contemple a fogueira triangular, que é a fogueira de São Pedro, padroeiro do Rio Grande do Sul. Este ano fica mais difícil, porque já está em andamento a construção da fogueira, que vai ser acendida agora dia 21. O diretor de turismo ainda acenou com a possibilidade, já esse ano, a fogueira de São João estar colocada acima de Santo Antônio, e quem sabe o ano que vem, então, nós teremos também a triangular, a fogueira de São Pedro, padroeiro do Rio Grande, e assim, contemplando, Camaquã será a única cidade que tem todas as fogueiras juninas. Uma coisa diferente, além de ser uma fogueira dentro da água, também contemplando todos os padroeiros, né? Porque o São Paulo, que é o santo que também faz parte desses festejos juninos, não tem, pelo menos nós não conhecemos, nenhuma indicação de algum formato especial para São Paulo. Mas como ele faz, 29 é São Pedro e São Paulo, então fica contemplado com a fogueira triangular. Pode parecer uma coisa até sem muita prioridade, uma coisa irrisória, mas, na verdade, isto é muito importante, porque preservar a nossa tradição, preservar a nossa cultura para os nossos filhos e netos é mais do que um formato de uma fogueira. É a história do Rio Grande do Sul e é uma homenagem aos saudosos idealizadores, é mais do que respeitar, é um reconhecimento ao Paixão Cortes e principalmente ao Barbosa Lessa, que é camaquense adotivo. Então, eu acredito que está bem encaminhado, e como eu escrevi no Clique Camaquã, festa de São João com fogueira de Santo Antônio. Como solucionar sem traumas um erro histórico? É assim que nós nos propusemos, tanto as entidades culturais de Camaquã, eu como presidente da Associação Amigos da Água Grande do Ponto de Cultura Barbosa Lessa, contribuir com o poder público municipal, com as entidades, e a gente sempre brincava, né? E o padre sempre teve certo, sempre foi a fogueira com a base redonda, né? E eu aproveito para mandar um grande abraço para um padre que
que esteve em Camaquã e que era um grande admirador da história. Ele que foi o reconstrutor da nossa igreja matriz, o telhado com problemas sérios, não só problemas que prejudicavam a igreja matriz, mas também ele foi um guardião da história da igreja matriz, porque as infiltrações estavam, Eduardo, comprometendo aqueles quadros da Via Cruz, que é um dos mais bonitos que nós temos no Rio Grande do Sul. As infiltrações com o problema no telhado já estavam comprometendo. E ele fez essa belíssima campanha, a igreja foi totalmente recuperada, e o padre Messa era um grande admirador da história. Conhecia muito a questão das fogueiras. Nós conversamos uma determinada época que ele esteve aí sobre a história da Igreja Matriz, né? A Igreja Matriz é intimamente ligado à questão de São João Batista, porque o Joaquim Gonçalves era devoto de São João Batista, o sargento-maior Boaventura Centeno. Quando eles se encontraram com o bispo Coutinho em Pelotas e pediram para que a mitra e as arquidioceses do Rio de Janeiro, que é a Igreja Católica intimamente ligada ao Estado, ao Império, isso em 1815, foi concedido para Camaquã. Camaquã era São João Batista desde o início, né? Camaquã de São João, como canta o nosso grande cantador Elmo de Freitas. E esta história da Igreja Matriz começa na RS 350, em virtude da falta de água. Ela vem para a cidade, né, junto do Arroio Duro. Em 1844, começa então a construção. Em 1864, com a emancipação política, Camaquã, São João Batista de Camaquã, com um M no final, e Baptista, com P e o T mudos. Esta é a nossa história de São João Batista, que começa lá na RS 350, na Capela Velha, Capela de São João, né, que ficou sempre, aqui sempre foi conhecido o Passo do Douro, né, que ficou o São João Velho. E hoje nós temos essa grande atração turística, e que bom que vai ser no dia 21, porque o feriado do dia 24, infelizmente, é feriado só em Camaquã. E aí nós não temos o público da nossa região, pessoal de Arambaré, Chuvisca, Cristal, e inclusive de outras cidades, que agora com o Globo Repórter, certamente vão vir querer conhecer a fogueira. E nada mais bonito nós levar para os nossos visitantes, para os nossos turistas, a história real. As fogueiras com os seus formatos, né? Que todos saiam daqui sabendo como é que é a história de São João Batista de Camaquã. Um grande abraço a todos os nossos ouvintes, internautas, espectadores. E na próxima quinta-feira voltamos com Arte, Cultura e História.